Carro pronto, no chão. Galera, o carro já ligou, né? Quem me acompanha no Instagram aí já sabe que o carro já ligou. Se anda, eu ainda não sei. Não passei scanner, não passei nada. Só liguei, montei tudo. E agora eu vou ver se ela sai andando aí, né? Não sei, ainda não sei se o câmbio presta, tá? Vamos ver se ela sai andando aqui, vamos botar lá fora. Vamos passar uma água nesse carro, vamos erguer esse portão. Só perguntar por que eu tô fazendo com madeiras aqui, depois vou explicar pra vocês aí. Eu me erguei um pouquinho. A gente tá investindo em organização na oficina, tá? A gente tá aqui investindo em organização na oficina. O que que a gente tá fazendo? Prateleiras pra poder organizar. Bom, vamos lá. Vamos entrar aqui. Lavar esse carro por dentro e por fora, aspirar tudo. Ai meu Deus, será que vai? O teto solar já tá aberto. Tenda árabe, ó, tenda árabe. Quem entende? E aí? Estão preparados? Ainda não. Vou deixar aqui. Abriu meus espelhos. Ah, pera aí, não botei óleo na direção hidráulica. Vamos parar. E como eu queria falar, ó, essa lateral aqui, deixa eu ver se eu tô ajustado aqui o foco. É. Essa lateral aqui ela tem uns defeitos, tá? Então eu tenho que pintar essa porta, essa coisinha aqui. Tem que ajustar aqui esse paralama que não tá legal. Lavar. Agora vai chegar os pneus novos. Gostei da altura que ela ficou, tá? É, o radiador, eu descobri que tem um vazamento. Eu vou ter que ou reparar o radiador. Ó, tá pingando no chão, tá vendo lá? Ou reparar ele ou trocá-lo. Eu tenho a preferência por trocar o radiador, tá? Não tô a fim de botar radiador recondicionado aqui não. Mas vamos ver os valores. Se eu achar aí um radiador abaixo do que eu tô vendo no Mercado Livre, vamos botar um radiador novo. Mas se for naquela paz de dois e pouco, três mil reais, a gente vai reparar esse radiador sim. Mas é isso aí. Agora falta aí pneus, bucha de suspensão dianteira que a gente vai fazer, radiador e alguns detalhezinhos de estética, tá? Porque a interna dela tá zero, o banco tá perfeito, só uma hidratação, uma limpeza, o painel tá perfeito. Esse painel ainda eu tô a fim de mexer nele. Eu acho que eu vou tirar esses pratas e fazer uma coisa diferente, tá? Diferente, mas eu queria um negócio que ficasse bacana, moderno, mas diferente. Teto solar funciona, os espelhos rebatíveis funcionam, o carro tudo funciona, o ar tá funcionando, a elétrica toda do carro funciona. Então agora é besteirinha, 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 besteirinha.
Galera, olha só que da hora. O carro tá pronto, né? Tudo certo já. Ó, tem login no chão. Agora eu acabei de lavar o carro, aspirei todo ele, lavei tudo que tinha que lavar. Agora eu tô fazendo o escaneamento dele. Então assim, primeiro escaneamento vai dar luz de erro para tudo quanto é lado. Por quê? Esse carro eu liguei a chave sem motor várias vezes, mas várias vezes. Então agora eu não vou dar bola porque tem de código ali. Eu vou fazer a varredura, eu vou apagar tudo e depois vou fazer a varredura de novo para ver se volta. Provavelmente vai ter algum errinho ou outro, tá? Isso é normal. Aí então um motor recém montado a gente tem que ir ajustando. Ainda mais do jeito que veio esse Frankenstein, né? Com tudo dentro do porta-mala. Quem não viu o primeiro vídeo da Audi, ó, clica aqui em cima e vai lá dar uma conferida. Gente, quem olhava que esse carro naquela época correria dele. Com certeza ia correr e dizer, não vou fazer, isso é loucura demais. Mas, nós somos loucos. Loucos, insanos e apaixonados por automóveis. A gente encara. Tá? Então, vamos ver aqui, ó. Tá até travado, tanta coisa. Olha só, implausível, azível, sensor de nível de óleo, modo, não sei o que, blá, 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 blá. Tudo. É muito código de erro. Então deixa ele aí, deixa ele resetando tudo. Tá? Mas o carro tá ali, tá top. Top demais. Agora limpinho, cheiroso, aspirado, perfumado, preteadorzinho na roda. Né? Passei uma cerinha. Agora sim. Eita, nós. A gente gosta dessa lasanha, cara. Gosta. Não tem jeito, não. Vem cá, Nelly. Vem cá. Vem cá, bicho, vem. E aí, pessoal. É isso aí, galera. Nosso vídeo vai se encerrando por aqui. É um vizinho bem bobinho mesmo, né? É só pra mostrar pra vocês que a Audi tá andando. Resetei os códigos de falha, apagou a luz de injeção. Né? Tá faltando a mangueira ali do reservação dos gases do cárter. Então tá chegando aí na terça, quarta-feira de semana aí. A gente vai colocar e a gente vai fazer um vídeo mesmo andando com o carro na rua, tá? Eu quero dar junto. Você não vai dar junto. A gente lavou o carro, limpou, né? Ele tá me ajudando aqui agora a dar um talento nele por dentro. E o carro, assim, tem coisas pra fazer ainda, tá? Não vai ser o último vídeo da Audi, não. A gente vai ter uma série de vídeos aí. Esse carro, eu tenho alguns projetos pra ele, tá? Esse carro não está à venda. Tá? Tem planos. Não está à venda. Porque esse carro a gente vai subir mapa, a gente vai botar num dinamômetro. Antes de subir mapa, a gente vai testar um produto ali, que é um super lubrificante de motores, que é bastante... É interessante demais, tá? É um produto que eu acho que vai vir muito a agregar aí nas manutenções. Não promete nada, assim, miraculoso, aquele negócio. Não, porque você pode andar sem óleo. Não, não é isso. O propósito dele é outro, tá? É um super lubrificante. Não tem nada a ver com... Então, eu já vi teste dele de dinamômetro e eu quero ver se eu consigo reproduzir o teste na Audi, tá? Botar no dino, puxar ela, ver quanto que veio de cavalo. Vamos botar o produto e vamos ver o comportamento do motor, tá? Não que ele vai ficar mais forte, mas eu quero ver o comportamento, respostas e outras coisinhas que vocês vão ver no vídeo. Sim. A gente tem muito conteúdo na áudio. Eu tenho que comprar alguns conectores do sensor de detonação de airbag direito, que está faltando. Eu tenho que comprar o conector da buzina, que está faltando. Eu tenho que comprar o sensor de temperatura externa, que está faltando, senão o ar não funciona. Tá? Você que tem carro aí e está dando um código de falha de sensor de temperatura externa e seu ar não funciona, arrume o sensor. Se ele não estiver funcionando, guarda no gel. Faz parte da vida. Eu tenho que tirar o radiador da Audi de novo, porque tem um vazamento. Eu não sei se vou consertar, se eu vou trocar, vou ver valores. Eu tenho que trocar o óleo de câmbio dela, né? Óleo não, fluido. Se eu ver isso, ele embala. Fluido. Eu tenho que trocar os buchos de suspensão, eu vou botar um jogo de pneu, eu vou alinhar o carro e depois a gente vai andar forte com ele, tá bom? Então, até o próximo vídeo, muito obrigado por se inscrever, ó. Tem dois vídeos aqui pra você assistir da Audi, quando ela chegou, o vídeo passado, montagem de motor. Na bolinha aqui em cima você vai clicar, vai se inscrever aqui no canal. Aqui embaixo tem o botão compartilhar, você vai clicar nele e vai mandar esse vídeo para todo mundo que gosta de áudio, todo mundo que é vagueiro, né, que todo mundo que tem o VW Lovers no coração implantado. Você comenta aqui embaixo o que está achando desse modelo de vídeo.
um vídeo que não é tão manutenção técnica, mas é um vídeo que distrai a nossa cabeça, né? Compartilhou, se inscreveu, deixou o joinha, deixou o like, comentou. Até o próximo vídeo.